agradecer muito, assim, tipo, é um sonho que a gente tinha, assim, a gente foi mega bem recebido lá em Brasília pelo pessoal da Behold, sabe? Então, tipo, porra, tá muito legal ter, apesar de ter lotado mais do que a gente tinha esperado aqui, mas tá muito bacana de receber todo mundo, então, do caramba conseguir ouvir esses caras falando aqui dentro do estúdio. Né? A gente está super feliz com a novidade recente aí, a Ortus está lá com. Enfim, está uma turma muito boa se juntando. E o Inculto é um evento que nasceu aqui também, então agora está acontecendo aqui, a gente tem esse para registro. Obrigado a presença de todos, então, e vamos ouvir o Saulo, o Venturelli e o Christopher, porque eles têm muita coisa boa para falar. Obrigado de coração em nome da Aquiles. A gente está com esses adesivos ali que é White Label, assim, é. Como é que é? Aqui pra mim que eu esqueci. Devs BR juntos, é que tinha uma outra redação antes. Devs BR juntos, que é justamente esse sentimento de união aí. A gente não tá assinando, é só pra liberar pra galera. E o Inculto 3, pelo menos, ele vai com essa chancela aí da nossa parte, tá bom? Obrigado vocês aí por estarem aqui com a gente. Primeiro, eu não falo tão bem que nem o Israel, muito menos como o Arthur Protásio e muitas pessoas aqui. Mas é legal ver tudo isso, todas essas pessoas juntas, vindo da SP Games, o maior Inculto que a gente, nós já tivemos. Na chuva. Nessa chuva, né? E a ideia, assim, é... Pô, esses caras são referências tanto como game design, como abrir seu estúdio, como gerenciar uma equipe. Então a gente quer fazer uma mesa redonda, está aberto para perguntas. Eu vou fazer as perguntas iniciais, eu acho que é só para embalar a galera. Nós temos 45 minutos, a ideia era ter uma hora, um pouco mais, mas como atrasou muito, então a gente vai ter uns 45 minutos. Tá. Eu vou fazer uma... Eu conversei com o Saulo e o Saulo falou, não vamos fazer pergunta padrão, pergunta geral, assim. Vamos fazer umas perguntas um pouquinho mais polêmicas, né? Tá. Então vamos começar um pouquinho mais polêmica. Assim. Menos aquela, tá? Só uma pergunta. A culpa é do Sal aqui. Aquela não pode. Eu falo assim, principalmente aqui, o Inculto nasceu aqui em Novo Hamburgo, Porto Alegre, então eu vou fazer uma pergunta que tem é bem a nossa realidade. Mas eu acho que mistura com a realidade brasileira e até um pouco com a mundial. Assim. Temos curso de programação, arte, mas falamos muito pouco sobre game design. O Inculto nasceu por isso. Ele nasceu do tipo, cara, vamos fazer um movimento de game design, vamos falar sobre a essência do jogo, vamos falar sobre isso. Tem curso de arte, tem curso de programação, tem encontros para isso, mas não tem encontro de game design. Como melhorar o game design no Brasil? Começou bem, né? Passa ou repassa? Como melhorar o game design no Brasil? Cara, assim, game design é minha disciplina, amor da minha vida, assim, foi o que me fez, de fato, me envolver com a indústria, antes de mais nada. Obviamente eu gosto das outras coisas hoje, mas o que motivou a entrar é game design, é entender, caralho, como funcionam esses sistemas, tipo, como é que o cara decide como é que faz isso ou não. Cara, eu tenho visto muita coisa, assim, aqui feita no Brasil desde 2008, 2007, quando eu comecei, de fato, a conhecer a galera, né? Do SP Games de 2008, que foi o primeiro que eu fui em Minas, pra cá, deu pra ver que a evolução da galera, assim, é nítida. Principalmente qualidade do festival de jogos, qualidade do que a gente vê, que os palestrantes apresentaram, que eles já realizaram ao longo dos últimos anos e tal, muito grande. Mas o que tá faltando, cara, pra melhorar o game design no Brasil, acho que um pouco mais de respeito, talvez, pra disciplina. Eu acho que essa é a primeira coisa. Eu sinto que a galera acha que, tipo, assim como outras coisas, marketing, business e tal em geral, falta um pouco de respeito pela disciplina. Do tipo, você entender que aquilo realmente é uma coisa que você vai ter que demandar um esforço muito grande pra fazer. E se você nunca fez ela, você vai ter um esforço quadruplicado, porque você precisa de fato aprender. É um skill. Tá? Game design não é ter ideias, né? Game design é um processo muito, muito complicado, cheio de detalhes e que requer muita experiência pra você lidar com ele. Tá aí sugestões, vai, cada um a gente vai dando uma, acho mais fácil, porque não existe uma resposta só pra essa pergunta, obviamente. A parada que eu acho que o mais importante é a galera testar rápido com usuários reais, assim. Você procurar validar o que você tá fazendo o mais cedo que você puder com gente que não tem motivo pra mentir pra você. Então, de preferência, tipo, coisas como Kickstarter e coisas assim são geniais, porque, tipo,
uma coisa tu perguntar pro cara, ah, você gosta? Gosta, gosta. Tipo, você vira as costas, mano, tá uma merda. Mas, tipo, a outra é, você gosta? Gosta, então me dá dinheiro. Opa, entendeu? Então, tipo, por isso que o Kickstarter é tão legal. Tem gente que deu dinheiro na tua parada. Já, ela não estando pronta. Isso é um feedback muito bom. O que mais, Saulo? É, não, eu gostaria de só comentar que eu sou formado em ciência da computação. Acho que eu não preciso ficar assim. Sou formado em ciência da computação. O início da Behold, a gente nunca teve um game designer. Assim. A gente tinha desenhista industrial, a gente tem artista plástico, a gente tem cientista da computação, pessoal formado em sistemas de informação. A gente já teve até formado em comunicação e marketing, mas nunca tivemos alguém da disciplina de design mesmo. Então a gente teve que se virar, assim, basicamente. Né? Eu acho que a gente é o reflexo, mais ou menos, um espelho do que acontece no Brasil todo, que é, a gente produz, a gente consegue produzir, consegue ter boas ideias, mas o game design ele é feito por todo mundo, e vai naquela levando com a barriga, e aí a gente tem um Knights of Pen and Paper totalmente desequilibrado, com itens que não fazem sentido. Apesar do jogo fazer sucesso, a gente poderia ter talvez feito muito mais se o jogo tivesse tido um carinho, o jogo é repetitivo, o jogo tem uma série de coisas que foi na disciplina de design que a gente pecou principalmente. Né? Nesse momento de criar um novo projeto, que era o Chrome Squad, um projeto muito mais ambicioso, muito mais complexo, todo o sistema mais complexo, a gente pensou, cara, a gente precisa de alguém para ajudar, para ficar full time. Assim. Até então eu fazia esse trabalho, às vezes quando tinha que fazer full time, mas não é a minha especialidade, não é a minha área, eu sou muito mais de programação mesmo e acabei me envolvendo muito com produção. E aí por isso que eu até chamei o Venturelli, e ele veio participar do Chrome Squad para ajudar a gente nessa tarefa. Né? E eu acho que, pegando o gancho, né, de como melhorar, tem a ver com o teste, com certeza. É testar, colocar com pessoas o mais rápido possível, testar os seus jogos. E... deu branco? Rodrigo, ele sabe. Para de não fazer jogos. Eu acho que no nosso caso foi bem isso, assim, o Chrome Squad é o nosso 15º jogo. Então a gente não parou de fazer jogos, né? Sempre fazendo jogos, assim. Se tem uma coisa que a Behold se destaca, na minha opinião, não é muito qualidade, mas é consistência ou... Perseverança. Ter se mantido durante 5 anos sempre produzindo algum produto que de alguma forma o mercado aceitava e comprava, né? Então vou 5 anos fazendo isso, né? Tiveram grandes exemplos, como a Critical mesmo, que lançou um produto excelente, mas infelizmente não conseguiu continuar. Né? Então acho que essa perseverança que foi um fator determinante. Assim. E nesse processo de criar, a gente acabou desenvolvendo um pouco melhor o nosso design. Mas eu concordo que não foi um desenvolvimento no design consciente, um desenvolvimento no design com estudo, com técnicas. Não, é uma coisa simplesmente intuitiva. Mas o Knight já tem uma maturidade de design? Que apesar de natural, apesar de orgânica, apesar de não formal, né? Já é nítido, assim, comparado com o que muita gente está fazendo, que é o primeiro jogo, tá ligado? Mesmo quem estudou, se dedicou. Assim. Uhum. Que vem disso. Quer comentar? Sim. Bom, eu dou uma disciplina de 60 horas sobre esse assunto, mas... mas eu vou oferecer duas coisas que eu acho que podem ajudar muito a indústria em geral, as pessoas que trabalham com game design, que querem melhorar. Uma coisa é não ter medo de jogar coisas fora. Assim, tem que matar os bebês, a gente fala. Assim. Muitas pessoas acham, ah, eu criei essa coisa aqui, eu criei o meu primeiro jogo, é tão lindo, assim. E é bem aquilo, a pessoa olha... Não vai falar que o bebê é feio, porque ninguém fala que bebê é feio, certo? Então, assim, tem que perder, tem que colocar um muro entre o produto e a pessoa. Não pode achar que, ah, essa é minha alma que eu estou colocando aqui. Não é. É o momento da tua vida. Não tenha medo de jogar fora ideias. Ah, a coisa não está funcionando, as pessoas não estão gostando. Joga fora, tenta outra coisa. Esse... Faz prototipagem. Só um comentário rápido. Esse é o lema da Behold, é desapego. Essa é a palavra. Toda hora, a gente... Eu vou, joga fora. Vocês devem estar jogando fora 2 ou 3 vezes o que está aproveitando. Assim, essa é a fórmula de sucesso. E uma outra coisa que eu vou falar é experiência, gente. Assim, não é suficiente só jogar.
jogos. Tem que ter experiência de vida. Tu quer ser um grande game designer, tem que ir lá no mundo, tem que experimentar o mundo, tem que ler, tem que buscar obras para ler, tem que, assim, cultivar uma cultura de viver. De viver experiências e descobrir coisas novas. Porque se ficar só no game, todos a... estando no inculto, né? Todas as suas referências vão ser de game, gente. Então, assim, vai acabar replicando o que já tem no mercado e não vai avançar, não vai inovar. Então, preciso buscar inovação no nosso mundo. Legal, isso aí. Tá, vamos para uma nova parte. Fiz meu jogo, ou estou fazendo meu jogo, vou para o meu segundo jogo. E como o processo de amadurecimento do estúdio, assim, como gerenciar isso? E, tipo, muitos estúdios fecham em 1-2 anos, como fazer para gerenciar esse amadurecimento? Só dá uma prova. Eu acho que tem a ver com autoconhecimento, assim, no caso, né? Que... Sneak câmera. É, tem a ver com autoconhecimento, que é esse processo de você refletir sobre as decisões que você tomou, refletir sobre as ações e as reações, né, que você teve, as provas que você teve que enfrentar ao longo do projeto. E refletir sobre isso, e colocar isso em perspectiva, analisar e se mudar, né? Eu acho que isso é um dos primeiros passos, assim. É saber que você vai superar suas dificuldades se você se colocar à disposição de superá-las. Porque o início da Behold era eu e meu sócio antigo, que inclusive já saiu, dois meninos, assim, não tinha a mínima ideia do que estava fazendo, e tenho certeza que hoje a gente ainda não tem muita ideia. Mas a gente tinha a proposta de que a gente ia amadurecer e crescer e aprender com a vida, com o tempo, com as provas. Então todas as dificuldades que apareciam eram aprendizado, e aí vem muito da vivência, né, que eu estava falando aqui. Então essa autocrítica, essa autorreflexão para poder justamente gerar uma experiência melhor e mais satisfatória, assim. Acho que tem muito a ver com isso também. É, sim. Já que é pra polêmica, né? É polêmica. Já que estamos na polêmica, eu trabalho na Bicom Behold hoje, estou aqui com o Israel olhando minha nuca aqui. Hoje em dia eu não acredito muito no formato de estúdio. O estúdio como formato. Eu acredito no estúdio como uma consequência ou às vezes um requisito necessário do que você quer criar, entendeu? Então eu acredito que em primeiro lugar, assim, quando a gente começou a Critical, a gente gosta de contar a história da Critical, porque ela é bonitinha e tal, mas ela é um exemplo de como ser um idiota, na verdade. Não é pra você seguir o exemplo da Critical. É que a gente conta que a gente gostava da equipe que a gente tinha, que tinha visto de outra empresa e tal. E a primeira coisa que a gente fez, a gente não sabia assim, o que a gente ia fazer, sabia que a gente queria criar alguma coisa juntos. E a gente alugou uma sala com... sem móveis, sem nada, no centro lá do Rio, Novo México. E a gente sentou na sala e falou, aí, sabe? Então, tipo, naquele momento já começou errado, entendeu? Tipo assim, a gente não tinha projeto, tá ligado? A gente, porque o que acontece? Quando eu falo pra caramba isso, assim, na minha palestra de táticas de guerrilha, já dei umas 8-9 vezes já, no vários lugares aqui do Brasil, e tipo, eu vejo que sempre é o choque a galera ouvir isso. Tipo, que é, quando a gente começa, a gente não tem referência, tá ligado? Aqui no Brasil. Não rola uma referência, são pouquíssimas, assim, você olha, tipo, ah, tem a Behold, ah, tem a Kyries. Tá, tem mais uma, duas, três, quatro, mas são muito poucas. Tipo, a gente não tem contato diário, a gente tem vivência daquilo, do que realmente, o que a gente vê são sombras na parede. O que a gente vê é o resultado de um amadurecimento orgânico e natural que veio lá de fora, tá ligado? E quando a gente vê isso, a gente fala, beleza, aqueles caras fazem videogame e é massa. Então, pra você fazer videogame, você tem que ter um estúdio com mesas e bonequinhos em cima das mesas e tal. Quer dizer, você tá vendo o resultado de um processo natural deles. Isso não quer dizer que, como a gente não sabe, quando você não sabe, quando você vai copiar uma coisa e você não entende, isso vale pra game design também, quando você vai copiar uma coisa e você não entende a essência dela, você tende a dar igual valor pra todos aqueles elementos. Você não sabe o que funciona, então você copia tudo. Então isso levou a gente, e eu vejo muita gente no Brasil, a fazer o estúdio antes de criar jogos, né? Então, na verdade, o que a gente... empresa, né? Exato, que é a empresa, o pessoal tem CNPJ, não tem jogo. O que eu acho um erro muito grande. Tipo, eu acredito muito em games, independente de qual seja a sua área, eles são sempre, em primeiro lugar, uma indústria de entretenimento. Nós temos muito mais em comum com atores e músicos e pintores e dançarinos do que nós temos em comum com startup de software, tá ligado?
Tipo, principalmente se tiver, se você sair um pouco do mundo de free to play, jogos como serviço, e partir para as coisas que a Behold faz, que eu faço, jogos de tabuleiro, enfim. A questão é, termos de estúdio, hoje, eu acredito, porque que eu acho, vindo de fora, que a Behold dá certo. Porque eu não acredito que a Behold, ela vive como um objetivo de ter um estúdio como business. Então, quando o Saulo fala, tipo, ah, a gente tem a Behold, quer pra ter uma família, amor e tal, todo mundo, ah, fucking bullshit, né? Mentira essa porra. Não, é verdade, é realmente verdade. Tipo, eu sou testemunha de que lá na Behold, realmente, tipo, a galera tá construindo um grupo de pessoas. E quando as pessoas estão pensando em estúdio aqui no Brasil, normalmente as pessoas estão pensando nesse grupo em primeiro lugar. Então, por que que a crítica o fechou? A crítica fechou exatamente porque esse grupo não fazia mais sentido. Então as pessoas perguntavam, perguntam até hoje indignadas, por que que a crítica fechou. E faliu, eu tô falando, não, não faliu. Mas a gente fechou. Aí eu falei, mas como assim? Então eu falei, cara, é porque, assim como a Behold, ele é um grupo que se mantém unido, porque ele gostaria de se manter unido como grupo em primeiro lugar. Quer dizer, o objetivo da Behold é, queremos fazer jogos com essas pessoas, comendo tapioca às 5:30 da tarde. Então, tipo, as decisões de business e as decisões criativas são tomadas para suportar esse objetivo. Se o seu objetivo é esse, que é muito bonito, eu acho que a Behold é o melhor exemplo no Brasil hoje, é o grupo mais harmônico que eu conheço. É um grupo de seres humanos, então tem problemas, mas é, de longe, o mais harmônico e as pessoas mais lindas que eu conheço. Dito isso... Agora, se você quer ganhar dinheiro e morrer triste sozinho, que nem eu, você deixa quieto esses caras lá e vai fazer o seu projeto focado em projeto, não em estúdio. Por causa das características do Brasil. Então, desde que eu fechei a Critical, eu tenho estado numa busca de entender talvez um formato alternativo, talvez um formato brasileiro, um formato diferente de fazer as coisas, que não seja jogando pelas regras que os gringos jogam, que a gente antropofagizou. É isso? Antropofagizou para o Brasil. E hoje em dia eu ainda estou explorando isso, eu não sei se é certo. Mas ele parte do princípio de você não ter um estúdio. Você ter projetos. Eu quero criar alguma coisa, o que eu preciso para criar essa coisa? E você tenta criar as coisas, e à medida que os problemas forem surgindo, você cria estruturas para resolver problemas. Porque estruturas causam problemas. Então problemas que a gente tinha na Critical, clássicos, assim, que eu vejo todo estúdio tem. Tipo, tu contrata, vou fazer esse jogo, beleza. Eu preciso de 4 artistas pra pintar todas essas texturas. Não sei por quê, mas 4. A gente fez isso na Critical, tá? É extremamente imbecil, não façam isso. Acontece o tempo todo no Brasil, o tempo todo. Aí contratamos 4 artistas, ótimo. E tipo, por um tempo foi excelente. A produção de arte avançou a passos largos. E aí, em um dado momento, a galera de arte ficou sem o que fazer, porque o jogo não avançou o design e as features suficientes para darem trabalho para eles. E de repente eu tenho 4 salários caros e 4 cadeiras que pedem um escritório caro e um burn rate de R$50 mil por mês que eu tenho que manter e pessoas no Facebook o dia inteiro. Aí o que você faz? Você para de olhar para o seu projeto e quer dizer, olha, a gente está seguindo esse caminho que a gente acha que é o melhor para o nosso jogo. Se a gente fizer essas coisas vai ser massa. Tipo, você para de fazer isso e você passa a falar, não, bota isso aqui na frente, porque aí a gente libera para os artistas fazerem. A partir do momento que você começa a fazer essas coisas, você começa a tirar espaço do seu projeto, que é o que é o que você quer fazer, e suportar uma estrutura. E eu acho que muita gente tem que se libertar um pouco dessa ideia, mesmo as pessoas que têm um objetivo igual ao do Saulo. Eu tenho um grupo, eu quero manter esse grupo. É tipo sempre pensar em estrutura. Então, tipo, não pensar em crescer. Crescer é buzzword de investidor. Você não precisa crescer. Lucro é tipo, ele é a diferença entre o que você ganha e o que você gasta. Se você crescer, você vai gastar mais, você vai ter que ganhar mais. Às vezes você pode ser mais lucrativo sem crescer. Então, tipo, não é porque você tem 400 pessoas no seu estúdio que você é mais bem sucedido que o estúdio de 10. E nós temos vários exemplos disso na indústria hoje. E eu já falei pra caralho, e eu vou passar pro Christopher. Gostei muito do que falou agora, porque eu concordo com isso. Eu acho que o modelo está errado. A gente pode usar um outro modelo hoje. Eu dirigi uma empresa durante 10 anos, sobrevivimos durante 10 anos, vendi a empresa, então, assim, mas corremos risco múltiplas vezes. E os momentos que corremos risco foram os momentos que fizeram um passo maior que as pernas. Então, bem isso que está falando. Eu nem vou dizer 50 mil burn rate. O nosso burn rate era mais tipo 150 mil. Isso anos atrás. E
tu tá lá gastando toda aquela grana todo mês. Então, tu entra num ciclo vicioso, tu não pode parar um segundo, não pode para respirar, não pode para pensar, assim, não, tem que pegar qualquer projeto que aparece na frente e fazer, porque aí eu tenho que pagar as contas. Trabalhar para a estrutura. Então, hoje eu até falo para os meus alunos, esse é o modelo, o cinema começou exatamente da mesma forma, eu não sei que vocês conhecem a história de cinema, é por isso que é bom ler livros e estudar, porque o cinema começou da mesma forma, eles contrataram, ator eu vou contratar, que nem CLT, carteira assinada, o cara de luz, cara da câmera, cara de... Tá, então, tem 200 pessoas lá, o que vamos fazer? Vamos fazer um filme, não temos roteiro. Roteirista, vai escrever um roteiro hoje. Porque vamos começar a filmar amanhã. Exatamente. E era assim. Esse era o modelo de cinema, basicamente o modelo que a gente estava seguindo agora. Olha o cinema hoje. Os caras, eles começam com uma pessoa normalmente, vamos dizer, um produtor, que vai dizer, eu gosto dessa ideia aqui, eu vou contratar o roteirista. Vamos gastar 6 meses desenvolvendo, 1 ano, não gostei desse roteiro, vou mandar esse cara embora e contratar outro. Vamos gastar mais 6 meses fazendo um novo roteiro. Agora eu tenho um roteiro, 2 anos depois, eu adoro. Tá, roteiro, roteirista, tchau. Tá, agora eu vou contratar um diretor. Consegue fazer alguma coisa com esse roteiro? Que, sim, vamos falar com as pessoas. Vou falar com esse ator, vou falar com a pessoa de câmera, de iluminação, tudo. Tá, então a gente tem que pensar um pouco melhor nesse modelo e começar a pensar o que eu posso terceirizar, o que eu realmente preciso de uma equipe core. Eu acho que uma equipe core precisa. Eu não vou dizer tão radical, tão longe, assim, eu não vou dizer que uma pessoa... Na verdade, eu não faço sozinho, sempre tem pelo menos um artista comigo. Porque eu não pinto nem casinha com fumacinha, assim. Eu acho que tem que ter umas pessoas bem criativas. Que compram todas as... Que vão, assim, trocar essas ideias no começo e depois formar a equipe no momento que precisa. Porque tem muitas pessoas, a gente olha aqui nessa sala, quantas pessoas estão trabalhando com games, quantas pessoas estão buscando oportunidades. E começar a terceirizar o trabalho um pouco mais, assim. E é vantajoso para todo mundo, porque até o terceirizado... É que nem filme, tu paga mais, tu vai pagar mais, aquela pessoa vai receber mais, vai trabalhar em um projeto uns 5, 6 meses, 1 ano, e depois vai para o outro. E vai ganhar muita experiência fazendo isso. Então, eu acho que o modelo tem que ir um pouco mais nessa direção. Essa, pelo menos, é a minha opinião, então eu achei legal que falou algo parecido. Não sei se deu certo ainda. Mas acho legal. Tô tentando. São ideias complementares, né? Pode? Que eu tava, tipo, falando com o pessoal antes da gente vir pra cá, uns 10 anos atrás, e eu acho que, inclusive, é o tema do IndieCade, que eles estão pedindo palestras, assim, e eu acho que vocês estão falando uma coisa que tá indo muito pra esse lado, que remete um pouco à primeira pergunta, que não é tanto só sobre o game design do Brasil, e sim o game designer, assim. Acho que existe muito desenvolvimento para fazer na pessoa game designer, e acho que você falou lindamente sobre isso, tá? Tipo, vai atrás das coisas e tal. E, tipo, porque eu acho que aqui eu vejo, aqui não, né? Porque eu também tô caindo no problema, tô reclamando, mas negatividade, assim. Porque tem muita gente que fala assim, no Brasil não dá, foca mais no problema e não na solução. Fala do problema e não fala da solução. Eu queria saber, tipo, como vocês lidam, não no nível pessoal, assim, pessoal profissional sobre isso, e qual a importância que vocês veem, assim, tipo, por exemplo, eu sou uma pessoa que eu considero muito zen, assim, eu fico bravo, mas eu vejo muito zen, de aceitar pessoas diferentes e buscar a vivência das outras pessoas a adicionar a minha. Isso acho que melhorou muito meu game design, apesar de não ter nada a ver com isso. Não com game designers que eu conversei e adquiri experiência, com qualquer um. Eu queria saber um pouco o que vocês acham sobre desenvolvimento pessoal e como que isso vai refletir, assim, no seu design, como isso aconteceu com vocês, desde que vocês eram um molequinho babaca de 15 anos, que era chato, e até hoje, assim, vocês estão melhor. Um pouquinho melhor, o que você acha? Eu tenho até um exemplo, assim, de vivência que eu tive, que tem a ver com o que você falou. Tava num encontro da SP Games 2012, aí tinha um grupo de uns 15 indies, assim, e aí tava todo mundo reclamando sobre os impostos abusivos do governo, né? E aí lá, 15%, 12%, 11%, reclama pra lá, reclama pra cá, e só reclamação, né?
E aí eu coloquei um ponto assim na roda. E se a gente começasse a conversar sobre os 85% que a gente está ganhando, sabe? Isso aí era só um exemplo de vivência. E aí eu percebi um pouco disso. Cara, a gente pensa muito mais no que a gente está ganhando do que a gente está perdendo. No caso da Behold, assim, né? Isso tem ajudado muito a gente. Porque perder a gente perde toda hora. Sim. O tempo todo. Eu vou responder pelo Christopher, até. Uma vez a gente tava falando sobre tarifas, tava uma conversa sobre tarifas e o Christopher, eu lembro que ele soltou uma frase que eu não esqueço até hoje. Ele falou, esse é o problema que você quer ter. Tipo, se tu vai pagar imposto, é porque tu tá lucrando. É que você tá ganhando. É tipo isso mesmo. Quer falar daquele show? Eu vou falar uma coisa, porque tu falou sobre desenvolvimento pessoal e assim... O meu histórico é tão radicalmente diferente do que praticamente todo mundo nessa sala. É que eu falo para as pessoas, tem que seguir a tua trilha, tem que encontrar o teu caminho. O meu caminho não é o teu. Então a gente pode oferecer umas dicas, a gente pode falar, eu acho que essa é uma maneira legal de estruturar o teu estúdio e dar umas dicas gerais aqui, mas assim, seguir o que quer fazer, entende? Esse eu não posso planejar. Qual game quer fazer, qual trilha quer seguir, ou quer fazer uma coisa mais séria, quer fazer treinamento, educação, quer trabalhar em qual área, quais são as pessoas que tem ao seu redor para trabalhar contigo. Isso é muito diferente, cada caso é um caso, então assim, tentar dizer, tu tem que seguir esse caminho para desenvolvimento pessoal, eu não falaria, porque eu acho que é bobagem, porque a pessoa tem que descobrir, mas isso vem com a experiência também, essa questão de vai lá e ver o que tem no mundo, faz esses contatos, todo mundo que está aqui hoje nessa sala está fazendo a coisa certa, porque está aqui fazendo contatos, está vendo o que outras empresas estão fazendo, está fazendo parte dessa comunidade, e essa comunidade é magnífica. Então, esse tipo de experiência é importante no desenvolvimento da pessoa. Então, é buscar experiência. Depois, eu não vou dizer, tu tem que visitar só o stand da Otis, porque é ótimo. Não, tu tem que ver tudo, entende? Não é. Mas vai, sim, com certeza. Apesar de não ter stand de verdade, mas tudo isso é outra história. Vou pular, porque eu falei muito na outra. O Venturelli, na verdade, ele me ensinou uma coisa, que é até uma pergunta aqui. Tem uma hora também que o... Tá, é lindo, é amor, é primeiro ano, é amor, mas uma hora o amor acaba... O amor não acaba, às vezes, mas o dinheiro acaba. E tem uma coisa muito legal, assim, por experiência própria, eu acho que todos aqui também... Somos pérolas para investidores. Os investidores, nossa, startup, todo mundo está de olho, querendo entrar no mercado de jogos. Que cuidado devemos tomar com isso? Tem uma coisa assim que eu tenho falado para todo mundo. Quando você iniciar uma negociação, não esteja precisando dessa negociação, sabe? Isso é muito difícil. É. Porque normalmente quando a gente vai atrás de investidor é porque a gente está precisando de investimento, né? Mas quando o investidor... precisa mais da gente, produtor, do que a gente precisa deles, aí sim que a gente vai conseguir uma boa proposta. E aí vai ser o momento que a gente vai conseguir negociar de igual para igual e sair com um contrato bacana. No momento que a gente começa a se vender e mendigar por aquele contrato, cara, eles vão rolar em cima, assim, vão ganhar em cima de tudo. E você só vai descobrir cláusulas e coisas depois que você já está vivendo aquela experiência de negociação, né? Então esse é o primeiro ponto, de alguma forma, sempre tem um plano B para não precisar do investidor. Teve um momento da Behold que a gente estava precisando. Foi... a gente... Eram uns quatro. Eu, Beto, Hugo e Gui. A gente ia para a Livraria Cultura, né? Ficou assim quase um ano. Que a gente ia para o café de lá, porque tinha Wi-Fi, tinha energia, tinha um sofazinho legal. E a gente trabalhou assim por muito tempo. E tinha dias assim que o Hugo ligava, tô sem grana para pegar um baú para o ônibus. Pra ir. Chama de baú. Não tenho grana, não tenho nem R$2 pra ir. Não, fica aí de boa, sabe? Tinha um dia que a gente tinha que dividir um bolo lá, um pedaço de bolo que foi famoso, né? Porque a gente não tinha grana pra pagar. E a gente pegava um pedaço de bolo e dividia entre todo mundo. Tá estranhando que você não falou isso na palestra lá na SBR. Então, e nesse momento da necessidade, apareceu um investidor. E a gente teve que ralar pra se segurar. Pra não se vender totalmente, né? E qual foi o nosso raciocínio, assim? Foi, investidor, você precisa dar
o que a Livraria Cultura dá pra gente, no mínimo. A Livraria Cultura dá pra gente ar-condicionado, é, limpeza, cafezinho, é, bolo. Bolo, não, bolo, né? Caro. Não, mas assim, dava uma estrutura muito bacana e, a gente, e era segura, né? Tava sempre lá funcionando, a gente sempre podia ir. E se a gente fosse pra uma outra sala, subsolo, sem energia, com internet ruim, é, faltando computador, faltando coisa, a gente teria caído, né, de qualidade. Então, mesmo a gente passando por uma situação difícil, a gente percebeu que o investidor ia ter que elevar a barra dele para poder chegar no, no tanto que a Livraria Cultura é, dava para a gente. Patrocínio, Livraria Cultura. Troca ali atrás. É. Vamos, 30 segundos. Né? Mas, claro, entre Livraria Cultura também rolou Casa do Gui, rolou Minha Casa e tal, assim, teve fazer isso. Mas assim, quando a gente foi negociar com o investidor, teve essa conversa. Isso foi muito positivo. Claro que não precisou de muito pra gente poder ter uma estrutura legal e sair dali daquele lugar que a gente estava. É, mas é isso, foi uma experiência assim, que trouxe bom aprendizado pra gente. E já vindo do que o Saulo falou, né, de tanto que a Livraria Cultura deu pra Behold, aí vocês deviam pensar que a Livraria Cultura pode fazer por vocês. É tipo, não só a Livraria Cultura, mas qualquer lugar com Wi-Fi grátis, tomada. Universidade, shoppings, é, praça de alimentação. Exatamente. A gente ficou procurando isso em Brasília. Aí nós levamos o computador pra biblioteca, a gente não levava o note, a gente levava o computador pra biblioteca. Porque assim, caras, eu já... Só esse ano eu já fui em 9 estados... fazer a mesma palestra, que é mais ou menos sobre, tipo, como você ganhar dinheiro fazendo jogo, e conversando com a galera, assim, que tava sedento por esse tipo de conhecimento. Normalmente a galera tá começando, tá se sentindo insegura. É, e quase sempre, mesmo chegando na minha palestra, basicamente fala assim, fuja do investidor e fuja de publisher. Basicamente minha mensagem é essa. E as pessoas, a primeira pergunta que eles falam, como é que era com o Paradox? Como é que você conseguiu investimento, não sei o quê? Tipo, e o que eu detecto nisso, não é que as pessoas necessariamente precisam de dinheiro. Porque se você parar pra pensar, a maioria das vezes não precisa. E quando eu converso com as pessoas, eu vou questionando, eu vejo que tipo, o cara podia estar na casa da mãe fazendo um negócio e não precisava realmente de dinheiro. Ele só precisava sentar e fazer o jogo dele. É, mas o que eu sinto não é isso. Isso é um sintoma. Isso é, o designer sempre tem que ter essa veia aí de achar o problema mais fundo, né? Isso aí, na verdade, é um sintoma de um problema mais profundo na galera aqui do Brasil, que é medo de falhar. O brasileiro tem muito medo de falhar. Eu não sei o que, que é que a gente tem de diferente, se a gente tinha que repetir mais de ano, o que, que é, mas a galera tem muito medo de falhar. Tipo, todo mundo quer ser bem-sucedido no primeiro jogo, quer ser bonito, quer ser famoso e tal. E tipo, e sempre que eu falo, velho, eu só fiz cagalhão até hoje. Tudo que eu fiz é uma merda. Tipo, até o Dungeon Land, tem que falar, ah, que legal, quase que eu caí. Quase que eu fiz merda aqui de novo. E quase que eu caio aqui na palestra, faço mais um cagalhão. E eu falo, velho, eu errei muito pra chegar aqui. E eu continuo errando, e eu consigo dar o Dungeon Land um erro. E tipo, vamos continuar errando e fazendo e tal. E eu sinto que a galera vê um investidor ou vê uma publisher, não como dinheiro, mas como um pai. A galera quer um pai, a galera quer uma segurança, entendeu? E, caras, sem querer desanimar vocês, mas tipo, não existe esse pai. Mesmo quando a gente teve a parceria com a Paradox, eu admito, a gente esperava ter um pai. A gente tava começando, a gente não sabia fazer. E não teve. Os caras soltaram a gente, cara. Os caras, às vezes, passavam mais de mês sem falar com a gente. A gente ia fazendo. A vida segue. O investidor não vai ser pai pra vocês. O dinheiro, o salário que vai entrar, não faz diferença de verdade no seu produto. Ele te mantém vivo. Mas ele te mantém, tipo, botando miojo na mesa. Mas você tem que pensar se vocês realmente precisam de dinheiro. Mas a mensagem, mais no fundo, aí é, tipo, perca o medo do fracasso. Acho que é isso. Principalmente se você está começando. Aprende a fazer primeiro. Depois você pensa em ganhar dinheiro. Você não vai ganhar dinheiro a primeira vez. Talvez nem na segunda, terceira, na décima. Eventualmente você vai, mas tipo, não pense em ganhar dinheiro de cara. Vou construir um pouco acima dessas outras falas e acrescentar que tem que decidir. Eu não vou dizer que é sempre... que não é uma boa ideia buscar investidor em algum momento, dependendo das necessidades da empresa. Que não é ruim buscar publicador, dependendo das necessidades da empresa. Durante anos eu estava falando para as pessoas, não preciso mais de publisher. Mas o Sandro e o Vitor me convenceram também que às vezes é bom. E eles... É o nosso contrato. Isso é muito importante. É por causa do contrato que a taxa...
É, e eles sabem muito bem, então eu respeito muito a opinião deles. Eu acho que depende do que a empresa está buscando, depende do que os dois lados podem trabalhar juntos. E exatamente isso, não vai buscando a salva-vida, entende? Porque não vai, não é um bom momento. Ah, eu preciso de dinheiro para sobreviver. Investimento não é isso, gente. Investimento é para fazer outras coisas, é para fazer coisas que não está conseguindo fazer com o dinheiro que tem naquele momento. Se não consegue nem se sustentar, então tem que questionar o que está acontecendo na empresa, bem o que falou. E quem... A Bloco Interlada está sendo bem diferente da Paradox, porque eu acho que a Bloco Nicho de Pump, o cara saiu da Bethesda lá, e ele está tentando ser publishering. Um novo esquema de Pump. Aí ele não pediu IP, a liberdade é total, e ele está ali só no PR. É o PR que interessa. E quando a gente fechou o contrato também, a gente falou, ó, a gente só quer uma boa empresa de QA e PR. É isso que a gente quer. E ele foi garantindo tudo isso, que sabe, você quer sair, não sei o quê. E daí a gente, o nosso contrato demorou cerca de 6 meses para ser fechado, porque primeiro veio o contrato querendo comer a sua bunda, aí o segundo contrato sempre o primeiro vem querendo comer a sua bunda. O terceiro contrato é ficção científica. Lá pelo sexto veio massa, entendeu? Opa, esse aí paga o próximo jogo fácil, tipo, paga o próximo jogo com as expectativas mínimas de venda que eles têm, segundo as estratégias deles. E a gente escolheu o Punisher porque o nosso jogo pedia isso. Era um case que a gente achou que não era fácil self-publishing desse tipo de jogo, e a gente achou que ia ganhar muito mais se aliando a uma publisher. Importante, né, Martinel? Tu chegou na publisher sabendo exatamente o que você precisava, se conhecendo como equipe, com o produto quase pronto. Exatamente. Então é outra isso postura. É outra coisa. Totalmente. É outro tipo de relação daí. Você não chega na publisher desesperado, tipo, eu preciso de um pai. Que é o que a galera normalmente quer fazer. Eu tenho uma ideia. Eu tenho uma ideia. Formatando um que não precise de publisher. Ah, isso é legal. É caso a caso. Exato. Todo mundo é isso que estamos falando. Não chegue no momento de desespero. Chegue no momento de força. Exato. E tu vai conseguir um contrato muito melhor. E esse é um caso perfeito para mostrar isso. Um jogo quase pronto e uma vantagem para os dois lados. Esse é o investimento. Vantagem para os dois lados. Não é mendigar dinheiro para pagar um projeto, não é isso. Tem que pensar no investidor como um prestador de serviço, entendeu? Você precisa resolver um problema específico, você vai até a publisher, que é o investidor, e ele vai resolver o seu problema específico do seu negócio. Ele não vai tomar conta para você enquanto você faz o que você gosta. Eu sei que a... Não sei quantas pessoas daqui sabem, mas eu sei que a Auto está colaborando com a Microsoft num projeto novo. Eu acho isso muito interessante para os desenvolvedores independentes que estão aqui. Porque muitas vezes eu vejo o desenvolvedor que, se ele fosse um... Todo o que ele está fazendo é top secret. Ah, eu não quero compartilhar porque não está pronto. Não tem. Eu acho que é bom de você mandar o que você tem para pessoas que você é afim, que você sabe que você está fazendo alguma coisa que esse estúdio aprecia, sabe? Ele valoriza. Então, eu gostaria que vocês falassem do seu caso, de como isso surgiu de um jeito natural, porque eu acho que não foi nada tipo, eu vou ganhar milhares de reais com seu trabalho. Então, vem aqui que eu preciso de pessoas por barato, sabe? Então, eu gostaria de saber um pouco, que explicasse como isso surgiu e que, se isso acontece aqui, nesse momento, ou amanhã, ou passado amanhã, para algum dos índios que estão aqui, que possam falar com vocês. Deixar o Saulo como nosso produtor responder primeiro. Primeiro sobre essa questão de a gente colocar sempre amostra, assim, nossos jogos, né? O Knights mesmo foi 2 dias, assim, demorou para a gente... Desde começar a conceber o projeto até já ter um protótipo para mostrar para as pessoas. 2 dias, assim. Uma coisa muito, muito rápida, né? E colher esse feedback desde o início foi fundamental para criar um jogo que se tornou, né? Então, a Behold sempre foi muito aberta, né? Muito. A gente fala números, a gente fala um monte de coisa, até muita gente acha que a gente não deveria fazer isso, mas a gente acha que é uma troca de experiência, vale a pena, a gente está ajudando todo mundo a crescer também. Afinal de contas, a gente às vezes corta mato, né? Então a gente cria uma trilha e a gente quer que as pessoas trilhem esse caminho também. Né? A Coatus é um pouco diferente,
Porque o projeto é sigiloso. Tem NDA, velho. Não, fala. Tem não. Tem não? Ah, então fala, pô. Ele falou que sim, podia falar. Ele disse que podia falar. Não, tá de frescura isso. Não, posso falar. Não, acho que pra vocês eu posso. Tem algum jornalista aí? Só pra esse grupinho aqui, íntimo. Ah, eu tava ali na casa dos meus amigos e sem querer comentei. Vou facilitar a tua vida então. Por que tu procurou a Otis pra fazer esse projeto mesmo? Esse projeto que... É, na verdade, a Behold queria fazer um novo projeto, certo? E a gente abriu a possibilidade de contratar ou chamar pessoas de qualquer lugar do Brasil. E a gente começou a analisar muita gente, muito currículo, muita gente interessada. E aí começou a surgir a possibilidade de não só contratar uma pessoa, mas na verdade agregar uma equipe inteira para dentro da Behold. Chegamos até a conversar com a Swatails, mas aí o Vitor ficou bravo comigo. Não, brincadeira. Mas a gente começou a conversar com alguns estúdios e a Otis, assim, era o principal candidato pra gente, porque eles têm exatamente a vibe que a gente tem, que é um esquema bem de coração, assim, bem de família, sabe? A gente sente isso, é boa intenção, são justos, são bondosos, sempre buscam o que é certo, buscam o que é verdadeiro. Isso é muito Behold, é família. Então, são quatro pessoas que entram pra família Behold e cresce, assim. E o projeto... É basicamente o... Não, projeto... Deixa eu até complementar uma coisa, acho muito legal, assim. A Behold foi a nossa grande referência nacional para abrir a Otis. Tem várias pessoas aqui que estão de prova, que viram a nossa conversa de bar, assim, ah, vamos fazer um estúdio. Pessoal da Sorteios aqui próximo. Poxa, cara, por que a gente não fazer um estúdio, sabe? Juntamos, tentamos misturar pessoas que se complementavam, eu acho que o mais importante. E o nosso próprio projeto, isso é legal, assim, porque o nosso próprio projeto, o Fragmentório, ele, por exemplo, ele não foi lançado ainda, mas o lançamento dele nunca visou dinheiro. Era para ser o nosso portfólio. Vamos fazer uma coisa legal, vamos fazer uma coisa com amor, é uma coisa que a gente queria fazer. O projeto não foi lançado e já está gerando resultados. Esse resultado que a gente queria, sabe? Dar um passo adiante como estúdio. Isso, poxa, eu ouvi essas palavras de Behold, foram a nossa inspiração, é... É muito importante esse negócio. Oh. Oh. Mas então, aí só... Sim, tá. Não, o portfólio é incrível. Assim. Poxa, então, Game Jam, 48 horas, 72 horas. Você não pode fazer isso em 48 horas, 72 horas, você não pode fazer jogo, tá? Eu acho que é a primeira coisa. Começar um jogo, todo mundo começou, ou pelo menos já tem uma ideia. Terminar um jogo... Cara, é um baita no aprendizado, porque tu vai ter feedback. E é um jogo de 48 horas, sabe? Ah, não tá legal, não vou melhorar. Isso é um espírito da Otis, que é um espírito diferente da Behold, mas uma vez a gente até conversou sobre isso, que todo jogo de Game Jam, a gente tentava fazer melhor que o anterior. Mas é melhor, esse jogo é brilhante. Não, cara, nós erramos em uma questão de game design ou arte nesse jogo. Vamos fazer melhor no próximo? Era isso. E eu acho que assim começou a dar um resultado. Eu vou aproveitar e fazer um plug da Ludum Dare, galera. Tipo, a cada 2 meses, Ludum Dare é uma jam muito boa, que tipo, eu procuro sempre participar. Por quê? Por dois motivos. Porque ela tem uma duração um pouco maior, se você for na jam, não na competição, que é 72 horas, é mais confortável, pelo menos eu acho. E você pode fazer com mais calma e tal. Mas porque tem uma comunidade muito ativa. Então toda vez que você fizer um jogo na Ludum Dare, vai ter gente que vai jogar e vai comentar. Isso é muito importante, mesmo que tem muita galera que participa de Jam e não passa por todas as etapas, igual o Close falou. Porque eu acho que esse amadurecimento é muito importante. Não pode viciar em Jam. Se você só fizer jogos de Jam, você não tá fazendo game development de verdade. Mas é uma escola muito boa, porque é uma compressão de todo o processo de fazer jogo naquele momento. Isso. Inclusive do início ao fim. Até você ciclar, ouvir feedback, às vezes até fazer update do jogo. Pessoal, queria abrir mais perguntas, nós temos mais perguntas para fazer, mas realmente o tempo estourou. Tem jantar, tem outros eventos da SB Games e nós não queremos conflitar com isso, assim. Desculpa não apresentar o pessoal direito, eu acho que o Inculto é isso. É casual, ele nasceu assim, marcava em menos de uma semana. E o evento, por exemplo, nós não estamos mais aqui, mas o evento ainda continua. O Ian, o Fred Lago, o Fred, o André, eles estão organizando aqui. E eu acho que isso...
cara, o nosso evento foi inspirado na Spin. Então, hoje já tem o Bring, sabe? Tem muitos eventos acontecendo e eu acho que vocês podem fazer isso nas suas cidades. Eu acho que isso é importante, sabe? Poxa, nunca vi, nunca esperava assim, toda essa galera reunida assim. Uhul! Um recado de ordem prática, não levem absolutamente nenhuma cerveja daqui. Deixem as latinhas aqui, tudo, saiam daqui, saiam de mãos limpas. Vocês não viram nada. Não, não, só pra gente não se incomodar com a PUC aqui e tal, porque a gente faz isso aqui, só peço isso. Mais uma coisa. E só agradecer de novo, porra, obrigado, vocês são... As portas estão abertas hoje, durante o período do SB Games oficialmente, mas... Galera, quem quiser vir aí conversar, vocês sabem que são de casa, já tiveram aqui, Venturelli, já fizemos trabalho aqui também. Enfim, o Christopher tá sempre, ainda temos uma afinidade literária ali também, sabe? O Saulo nos recebeu maravilhosamente bem lá em Brasília e agora tá cuidando desses guris aqui. Cara, a gente admira demais vocês, obrigado por vocês terem estado aqui. Tamo junto. Só mais uma coisa, pessoal. Sábado tem uma outra edição do Inculto, que a gente tá brincando, que é o Inculto 3.5. Vai ser a... Ah, o Ian sabe. Porque o Roberto e o Gloss já não estão mais entre nós, aqui em Porto Alegre. E aí eles delegaram meio que para mim e para o Ed, para a gente ajudar a organizar as próximas edições de culto aqui em Porto Alegre. E o Ed marcou quem que ainda está aqui sábado. Beleza. Tem uma segunda edição do Inculto essa semana, já, que é o Inculto 3.5, né? Que vai ser na Bento Figueiredo, na Oce Mini Delícias, a partir das 19h. Quem são os palestrantes? Os palestrantes são o Rodrigo Mota, que tá ali, e o Chico. E o Felipe Marcelos, que eu não sei se tá aqui. Também acho. Também? E o Felipe Marcelos vai estar lá também. Então, se vocês quiserem participar, vai ser do caralho. Gratuito, só chegar, não sei se vai ter certeza. Tem vários comentários. Valeu, obrigadão. Obrigado.